Beleza, cambada? Esse é só um lembrete que falta apenas um mês para o lançamento de Fox & Forces. Você se lembra que no ano passado eu entrevistei a empresa, Bonus Level Entertainment, e agora, de acordo com a estimativa, é que o lançamento é exatamente um mês que vem, setembro desse ano. Então eu vou ficar aguardando. Eu já garanti a minha cópia, eu comprei na pré-venda. Assim que for lançado, talvez eu faça uma gameplay para mostrar o jogo. É isso aí, vou começar a gameplay no canal, galera. Então é isso, é só um lembrete, um abraço e falou!